Olá Margarida, olá Margarida. Olha, qual é que foi a sensação de comandar uma banda? Foi muito boa, nunca tinha experimentado. Foi muito boa. Foi, eu sou música, mas nunca tinha. Pois, mas tu não podes estar a olhar para o lado, tens que estar concentrado neles, não é? Está bem, então, mas eu estava muito contente. Então, mas gostaste, não gostaste? Gostei. Olha, eu depois mando-te o vídeo. Sim, está bem. Obrigada. Vai, tchau, beijinhos. Tchau. Até logo.